Arsenal so far have had a good pre-season campaign, but playing against a very, very good Seville team this afternoon. All preparation for next Friday night. Well, ahead of kick-off inside the stadium, it was announced that Martin Ødegaard will be leading the Gunners for next season. The Norway international captains his country and will captain Mikel Arteta's side into an exciting new dawn. Starting here today, and Jose Carmona. Champions League winner Ivan Rakitic is the recognisable player in midfield, while former Manchester City man Fernando and, of course, Jesus Navas are key men for Julen Lopetegui. One-year-old midfielder Pedro Ortiz is expected to be their next big star. Gets underway. One of the big signings, Gabriel Jesus. Aaron Ramsdale, as we've seen him do in this pre-season campaign, immediately. Saca. É nas costas. Repara aqui. Sim, chega atrasado ao lance quando põe o corpo. É um guarda-redes também conhecido por salvar grandes penalidades. Já o decidir com a marcação de penalidade. Minuto 9, lembrado também no Emirates Stadium. Bukayo Saka vai para... É, bem tentou o Bono fazer ali uns mind games. Apontou para aquele lado da baliza, deslocou-se para lá, colocou-se numa posição centralizada, depois recuperou a posição e foi exatamente o jogo. E de facto esta coincidência da grande penalidade ter sido assinalada precisamente ao minuto 9, terra natal de Reis. Bem, não havendo falta, é lance de gol para o Sevilha. Pode chegar ao empate com o Fernando, a acelerar muito este passe. Nem por sombras, Eric Lamela chegava lá. É, não havia hipótese. A bola é bem ganha. É um corte de rinto furioso. Martinelli, novamente Ødegaard. Passa a rasgar para Bukayo Saka. Lance parecido com aquele que deu origem ao penalti desta feita no cruzamento. Era para... Vamos 15 minutos, já a 3-0. Vais ter que lutar muito, miúdo, porque vai haver muitos candidatos a essa camisola. Mas pronto, fica a mensagem. Gabriel Jesus marca por ter melhor do que o adversário. E neste momento o Arsenal está com uma intensidade incrível. Bukayo Saka a receber de Ødegaard. Vai para o relvado. A falta de Marcos Acuña à livre para Martinelli e Ødegaard. É Martinelli que bate e quem salta é Nesri. A emissão de... Estou a repetir dizendo que a equipa do Sevilha está a facilitar. Mas este não é facilitar. Isto é oferecer mesmo o golo. Inacreditável início. Não bastasse tudo o resto. Agora o Bono faz este disparate incrível. 4-0, ainda não estamos nos 20 minutos. E atenção, são mesmo os únicos remates da partida. Nem foi um remate particularmente feliz, mas tinha de entrar. 4-0, 2. Ou sobra para Jesus Navas. Variação de flanco para Marcos Acuña, ideia. Muito intenso nas suas ações de ataque e a contar com a colaboração da defesa. Não vamos agora lembrar todos os lances. Mas, enfim, contando que o penalti também não era necessário, eu creio que... ...do Arsenal em jogo único, foi de resto uma alteração feita no formato desta competição, da Emirates Cup, que já vem dessa edição. Bola de Rakitic para as mãos de Ramsdale. Ainda não fez nenhuma defesa Ramsdale. Quando é ele que toca na bola. Precisamente, Navas. Bola colocada para as alturas onde Enesri salta, sim, mas não foi suficiente para ganhar. Vai lá Martinelli. Aqui menos seletivo. Este não tem preferências, exatamente. Qualquer um serve. São todos bons, não é? E que é feita para as Carcos Acuña. Corte incompleto de Saliba. Jesus Corona, Enesri, Fernando. Na recuperação e na entrega para Eric Lamela. Olha para a entrada. Tenta mostrar qualquer coisa, mas continua a ser um Arsenal. Olha para isto. Ødegaard a receber de Gabriel Jesus. Pode dar o quinto. Não dá, mas dá canto. O remate de Martinelli ainda a sofrer um desvio no corpo de Fernando. Na última temporada para Bukayo Saka. Bola levantada para Yacine Bono. Afastada e que permite ao Sevilha ficar com a posse de bola desta feita. Era Oliver Torres que tentava o duelo individual. Cabeça. É, os jogadores aproveitarão também para se hidratar um pouco. Enquanto Ramsdale está a ser assistido. E a realização aproveita para nos trazer um filme desta primeira parte. Falta sobre o Bukayo Saka que deu origem ao penalti. Estava feito o primeiro. Este é o lance do segundo. Gabriel Jesus a marcar-se o primeiro de dois golos nesta Emirates Cup. Volta a marcar com assistência de Martinez.
absolutamente perfeita ao nível da eficácia para a equipa da casa. Jesus quer aproximar da baliza de Bono. O Arsenal não desarma, o Arsenal não baixa o ritmo. Atacados ali à partida o primeiro posto, cá está. Bola para Bono. Trabalho de novo. Fernando que venceu já com o Lopetegui no Sevilha uma Liga Europa. 10 anos antes tinha... Monday morning.